Yeah, yeah, yes. Que mais? Que mais? Você pode mandar 10 cara, mil. Cara, tem que bits. proibir o monarca de beber antes de começar o não, flow. Não, você cara. tem que proibir. Ele tá proibir esquecendo das coisas já, é, né? É eu de fazer tanto flow seguido e não conseguir dormir direito. Tem que fazer uma grana. Tem que fazer uma grana. E é, fui direto pra trabalhar. Saí do colégio e já fui trampar, tá ligado? Já fui atrás do meu dinheiro. É, eu queria muito morar sozinho, mano. Porque você eu tinha é muito meus... mais legal morar é, sozinho é muito foda morar sozinho, pô. Eu tinha meus desentendimentos, tá entendendo? Uhum. Tipo assim, Sei, então é. eu queria. Ah, normal, normal. Eu queria muito morar sozinho, eu queria muito pagar pelas minhas paradas e. Essa ser verdade né? Ser esse cara, então, logo de cara eu saí direto pro hora, e que aí tu eu fez? F... Que trampo. O que você fez? Que Ah, mano, eu. A, acho que o primeiro trampo que eu fiz era frentista de loja. Eu fiquei uma cota, assim, tá ligado? Da hora, tipo. Da hora. É, loja de roupa mesmo, de shopping, uhum. tá ligado? E aí a gente. É, a loja chamava Stalker, no caso. E aí eu, porra. Cara lembra até o nome da loja, lá. É, é do tem que, que lembrar, loja. né? O, tá certo, o tanto aqui, de... Mano, <laughs> tanto tempo que eu passei ele vendendo camisa <laughs> e blusa, e e caralho. Eu fiquei um tempinho, mano. Agora, eu, o meu trabalho que rendeu mais, que, que, te tirou que da é o que... início da, da mudança, uhum. foi dando aula de inglês. Tá ligado? Caralho, sério. É, eu dava aula particular de inglês, eu tinha juntado um, uma graninha e tal. Consegui comprar meu primeiro carro e tal. Então eu dava aula particular e ia pro, pros lugares, os alunos que eu tinha e tal. Então estamos falando uma conversa com dois professores de inglês aqui. Eu não tu também? Mais, eu, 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 eu dava aula de inglês, mas isso já faz mais de. faz muito tempo já. Ele também, pô. Pode, é, é, já faz. Pra mim já faz um tempo. Mas essa, essa história de dar aula de inglês ela vai se prolongar. Vou contar o resto vai, da história. Vai, mete bronco. E eu aí, sei que tu morou na gringa. Então, é, sim, é por isso que eu sei falar inglês, né? É, é importante lembrar isso. Essa parada de eu, de eu ter ido pra gringa quando eu era muito novo, eu fui com 8 anos ah, aos 12. Mas por quê? O que tu vai fazer lá? Teu pai foi meu, pra lá? Meu, meus pais foram realmente tentar, mano. Entendi. Tá ligado? Aonde? É, na califa. Ah, tá ah, da hora. Tá ligado? É. Eles foram tentar, mano. O bagulho era na doida mesmo. Muita não tinha nada certo. Foi, foi totalmente. Vamos ver o que é que dá. Tá ligado? E aí a gente passou por esse processo de vender tudo e, e comprar as paradas e ir pra lá e começar bem. Bem. Tipo, sem trampo, sem ir buscar e querer. E uhum. eu ir pra escola sem saber falar uma palavra. Mas isso foi uma, difícil, uma experiência cara, muito faz. importante para mim, mano, porque o que. Vocês vão entender mais na frente por quê, mas tipo assim. Mas tua mãe e teu pai tinham um papel? Eles podiam ficar lá? Não, também. não. Por a gente, problema, foi, no não a gente é. foi no foda A gente foi no foda-se, é. Num... Mas de Perdi. avião, vocês foram? Ou é, foram? a gente foi de avião. Ah, beleza, é, beleza. Na verdade, eu nem. Eu lembro como só eles foram. Só Eu voltou. fui de avião. Entendi, entendi. Eu então, fui de avião. É, lembro como, como é que tu. Eu fui depois. Bom, eles tu... foram antes, Eu tá não ligado? Não sei se tu vai saber okay. também, mas. Porque assim, tu falou que foi pra escola. Valeu, mano, obrigado. Mas como é que tu. Como é que... Eu não sabia que tu ia toda escola Não, mas lá escola. toda, todo, toda criança, é criança. É, tem que ir pra, vai escola. pra escola. Não tem tá. essa brisa. Entendi. O bagulho é se é criança, tem que ir pra escola. Tem que estar na escola. Imigrante ou não, não tem esse. Não, é. Os tem umas coisas muito boas, né?